Alô, meu povo, 8h15. A saga da matrícula consular. Vamos para a Howard. Não, vamos para a Dental, né? R$3,25. Consultando o saldo. Consultando o saldo. Foi? Viu? Filmando no papo aqui no processo. Processo do. Tô respirando, não consigo falar e respirar, né? Estamos aqui na Howard. Aqui começa a vermelha para a Dental, aquele que a gente perdeu lá. O amarelo vai daqui para lá. O purple vai daqui para lá. O amarelo vai para Skook. Um trocamento ali de. O purple pega uma linha e o amarelo pega outra. Está saindo purple, Linden, e está chegando amarelo. Como é pouco, e Skook é o próximo subúrbio depois de Evanston, são dois vagões, é bem pouco. Você pode ver que o purple já tem vários vagões. O Redline tem muito mais ainda. Esse daí, ó, que tá chegando, o amarelo, ele volta de ré. Tá chegando e volta de ré. Não levou nem 5 minutos, já chegou outro, porque é horário de pico. Tá chegando outro lá, ó. Tá parado porque o amarelo tá ali. O amarelo vai, dá ré e volta por aqui, pelo meio. Aí tá todas as linhas. Nós estamos aqui e vamos para a Dental West Loop, que aqui se encontram quase todas as linhas. E aqui todo o percurso da vermelha, da Howard, onde nós estamos, até a 95, que é saída para Memphis, Indiana. Aqui tem os transfers. Ele falou, não? Aqui representa todas as estações que faz transfers. Então pausa o vídeo e olha aí, ó. Na Washington, com a Wells é laranja, cor-de-rosa, marrom. E o Ogilvy, que é o Metra, que é outro sistema. Washington com a Arrow. Todas essas linhas e assim por diante. Depois aqui nessa, a verde e a laranja. Aqui, só a verde. E é assim. Essa viagem de Howard até o loop vai levar aproximadamente 50 minutos. E até a 95, mais 50, quase 2 horas. Doors open on the left and Morse. Tá dizendo que a próxima é a Morse, que a porta abre. Não pode fumar, não pode escutar som alto, comer. O pessoal faz alguma coisa assim durante o dia. E avisa que as portas vão abrir do lado left. E esse espaço é onde ficam as bicicletas, as cadeiras de rodas. Todo vagão tem essa entrada, que é maior.
cabe ninguém mais. Oh my God. Descemos na lake. Eu nem sei que horas são. 8h45. Extremamente lotado, horário de pico. O povo já vai caminhando já. Cada um vai para um lugar. Vai no fluxo que você se perde. Vou encostar aqui. Eu vou aqui na máquina aqui. Vou consultar o saldo de novo para ver certinho. R$0,75. Eu tinha 13 e pouco. Vamos colocar então. Adicionar valor. Tenho 10 ou 2. Vou colocar aqui cash ou débito? Cash. H. Doni. Não quero recibo. Finishing. Para ficar do lado do sul ou lado do norte, tudo bem explicadinho. Se quiser sair do outro lado da rua, passa para o outro lado da estação. Onde nós saímos? No Grande Teatro Chicago, na State, com a Lake. Estamos aqui na Walker Drive agora, com a State, Walker Drive. E tá aí os dois prédios que simbolizam a espiga de milho. O estado de Illinois é campeão em produção de milho. O milho daqui é diferente do Brasil, ele tem mais água e menos amido. E é doce. É gostoso. Então esse prédio está aí há muitas e muitas décadas. Vamos fazer uma panorâmica aqui. Saímos aqui na frente do... na lateral de Trump Tower. Ali o da rádio WNG, que eu passei esses dias. E o prédio... agora tem que correr. Ah, meu Deus do céu! Tá aí o Rio Chicago, maravilhoso. A ponte Wabash. Essa daqui é a State. Aquela de lá é a Dearborn e assim por diante. Todas elas são levadiças. Já falei mil vezes, mil e um. No alto de algum desses prédios foi filmado Batman Begins com todas as pontes abertas. Muito bonito. E aqui está o consulado. Estamos aqui no pé do Trump Tower, o hotel do presidente. É um ícone em Chicago, né? A sua estrutura, a sua arquitetura. E eu estou indo no Walgreens, que é a farmácia, para tirar uma foto para a nova matrícula consular. Agora você tem que trazer a foto. Foto de passaporte. $13. A facada. Porque eu estou com barba, então estou fazendo os documentos novos, porque eu mudei de endereço e tenho que tirar outra foto. A matrícula é gratuita, basta trazer o passaporte. A gente já tem a matrícula antiga, tem que devolver, que é aproveitado o material. Volto de lá agora.
Walker Driver embaixo e Walker Driver em cima. É muito bonito, muito agitado, muita gente pedindo dinheiro nas esquinas, muita gente. Feita a foto, eu falei 13, mas foi por 15, pode ser que tenha alguma farmácia mais barata, ou porque atualizou os preços. Partiu consulado agora. Farmácia tem tudo, café, fruta, comida oriental, remédio, shampoo, roupa, refrigerante, tudo. Tirei a foto aqui no Walgreens. Tá aí o Walgreens. O pessoal do plantio aí, ó, fazendo a redecoração dos jardins. Enquanto o frio bravo não vem, eles vão trocando as plantinhas aí. Ali tá a loja da época, eu vou fazer um vídeo especial agora. Vamos falar com o porteiro ali. Balança tudo aqui. Falar com o porteiro e subir no 8º andar para fazer a nova matrícula. Aqui nesse prédio está localizada também a Kraft Alimentos. Muitos brasileiros vêm através dela também. Aqui você compra o ticket para o passeio de barco, que fica aqui para baixo da Apple. E no outro quiosque é o passeio de ônibus. Está em vários lugares também. Está ali os valores? Não, os horários. 75 minutos. Não se engane, porque o trânsito de Chicago, 75 minutos é fácil. Biturbo. Precisa ser biturbo? Temos outro carro lá dentro da Mercedes. Os caras não são fracos não, hein? Tá ali, eu não vou filmar lá na frente. Você vai entregar seu passaporte, que você não vai ter matrícula. E ele vai fazer o seu registro. Eu já tenho a matrícula, vou entregar a matrícula velha, né? E aqui pega os elevadores. Do 2 ao 14. O 8 está entre eles, vamos lá. Seu registro, que você entrou, horário e dia. Já pegou o elevador e vamos lá. É, eu vou chegar lá 7:30 mesmo. Tá aí os horários, dias, o telefone e o e-mail. Finalizamos, carteira matrícula consular nova. First Floor. Agora dá continuidade na mudança dos outros documentos. Que é a ID de Chicago, que eu vou ter que fazer outra. A driver's license também eu vou ter que mudar. Já era para ter mudado. E vamos lá para a Apple.